senhores telespectadores, aquele programa, passado agora há pouco tempo, sobre o Fernandes Tomás, fez imensa sensação. Não imaginam as cartas, os telefonemas, as pessoas que me disseram: mas como é possível, eu não sabia nada daquilo. Pois não, as pessoas não sabem nada da história de Portugal do século XIX para cá. A bem dizer mesmo, de história de Portugal, quem sabe alguma coisa, começa no Dom Afonso Henriques e acaba ali pelo Marquês de Pombal. Depois é como se não houvesse história. Bom, eu penso que isso é realmente um erro e é perigoso. Porque a história que é importante conhecer é a história mais moderna. Porque é essa que nos pode servir de lição. O senhor telespectador pensa, com certeza que já não vai haver mais batalhas de Ourique. Com certeza que Nosso Senhor já não vai aparecer outra vez ao rei de Portugal. Com certeza que o Vasco da Gama já não vai outra vez descobrir a Índia. Podem ter a certeza disso. Bom, eu já não tenho a mesma certeza que não venha a haver revoluções de setembro, ou belenzadas, ou Marias da Fonte. Não tenho a mesma certeza. E tudo isso aconteceu no século XIX. Acho que é muito importante conhecer a história do século XIX, a história da implantação das novas instituições democráticas em Portugal. Toda a crise, toda a dificuldade que elas tiveram em se adaptar. Pois bem, nesse programa falei-lhes do Fernandes Tomás, a quem chamaram o Patriarca da Liberdade em Portugal. E hoje vou-lhes falar de um outro grande político. O programa é sobre esta grande figura, estou junto de um retrato dele, Rodrigo da Fonseca Magalhães, que o lisboeta só conhece porquê? Rodrigo é uma rua. Eu moro no Rodrigo da Fonseca 127, Rodrigo da Fonseca 321. Rodrigues, bem, rua, é uma rua central, uma rua muito importante, sem dúvida, lá está a rua, tem muita coisa de boa, mas um homem que passa a ser só lembrado por uma rua é uma pena, porque a obra de Rodrigo e os objetivos de Rodrigo e até os resultados de Rodrigo são essenciais para a gente compreender este tempo em que vivemos. Estou a falar-vos agora junto de um busto de Rodrigo da Fonseca. É uma excelente escultura. É da autoria do escultor Vítor Bastos, aquele mesmo que fez a estátua do Camões. Eu já em tempos fiz um programa mostrando a estátua do Camões. Era um escultor cheio de força e acho que esta cabeça do Rodrigo da Fonseca é realmente muito boa. Ele era exatamente assim. Isto já representa o Rodrigo com mais de 50 anos, o Rodrigo pessoa já muito importante. Os princípios foram humildes, ele nasceu em Condeixa em 1787, reparem neste ano, 1787 é 2 anos antes da Revolução Francesa. Era filho de gente modesta, mas não miserável. O pai era um fidalgo empobrecido, mas ainda se relacionava com os Soares da Albergaria, uma família importante da Beira, mas vivia de uma laborazinha pobre. Ganhou o bastante para mandar o rapaz para Coimbra estudar, porque ele queria que o rapaz fosse padre. Bom, na terra onde nasceu, aprendeu o latinzinho com um frade, que era, sem latinzinho ninguém entrava na universidade. Sabia o latim, as aulas davam-se em latim, portanto tinha que saber latim, e depois matriculou-se em teologia, porque o pai queria que ele fosse padre. Chegou ao segundo ano de teologia, com notas muito boas, mas quando ele está no segundo ano de teologia, já estamos em 1808, portanto, ele agora tem 20 para 21 anos, e nessa altura acontece isto. Vem a primeira invasão francesa, como sabem, a corte sai de Lisboa, vai instalar-se no Brasil, depois vêm os ingleses, ainda em 1808, e expulsam os franceses, e no meio desta confusão toda, a Universidade de Coimbra é fechada. Não pode haver aulas naquela confusão. E há um professor de física, que tem uma importante ideia. Então aqueles rapazes, centenas e centenas de rapazes na força da vida, ficam sem ter nada que fazer com as aulas fechadas. Não,
criou um batalhão académico. Devo dizer que o batalhão académico é uma das instituições que tem a maior importância no desenrolar dos futuros acontecimentos em Portugal. O batalhão académico, quase toda a gente que depois vem a figurar na política dos tempos posteriores, assentou praça no batalhão académico. E é isso que acontece ao Rodrigo. O Rodrigo é soldado no batalhão académico. Do batalhão académico passa rapidamente para um outro corpo que se chamava Corpo de Guias. O Corpo de Guias são as primeiras tropas de engenharia que há em Portugal. Escolhiam para o Corpo de Guias, naturalmente, as pessoas mais hábeis, mais capazes. Era o Corpo de Guias que estudava as cartas geográficas, que indicava os caminhos, que, portanto, eram realmente tropas de engenharia. Bom, esteve no Corpo de Guias e do Corpo de Guias depois voltou, já alferes, para as tropas de combate. E foi alferes em Infantaria 15. Isto é muito importante. Ele é alferes em Infantaria 15, está aí todos os anos que dura a Guerra Peninsular, é um militar disciplinado, não há assim nada de extraordinário, ele nunca quis dar nas vistas. Tudo o que eu sei é que durante esses 5 anos, que vão desde 1808 a 1813 ou 14, ele foi promovido alferes a tenente, o que é natural, é natural. E, enfim, é condecorado com a medalha das 4 campanhas, porque os ingleses deram as 4 campanhas a quem fez a guerra completa. É um militar que continua na tropa e, entretanto, em Portugal as coisas mudam profundamente. Como sabem, Napoleão acabou vencido, portanto, acaba a guerra, as tropas portuguesas regressam aos seus quartéis e o tenente Rodrigo da Fonseca vive em Lisboa, agora uma vida sem história. Simplesmente, quem agora manda em Portugal já não é o rei de Portugal, o rei está no Brasil. Quem aqui manda tudo é o Beresford, o general inglês. E governa isto no interesse da Inglaterra. Isso cria muito descontentamento. Os militares realmente estão indignados e cria-se aquela conspiração que eu já lhes falei em 1817. Uma série de oficiais das unidades de Lisboa resolvem fazer uma conspiração para derrubar o Beresford e restaurar, a bem dizer, restaurar a independência portuguesa. E o tenente Rodrigo meteu-se nessa conspiração. Bom, ela foi descoberta, porque houve um que denunciou, foram todos presos. Rodrigo, que era muito esperto, a tempo escondeu-se e viveu escondido 2 anos, assim nos sótãos ou nas caves de Lisboa. Toda a gente à procura dele, não deram com ele. Entretanto, o Beresford viu que lá na lista dos oficiais faltava aquele, era desertor. Isto para o Beresford era terrível. Um oficial desertor manda passar a cidade a pente fino e o Rodrigo da Fonseca, exatamente quando a casa já estava a ser cercada de tropas para o prenderem, finge que é um galego, com estamentos de galego por aí abaixo, e os soldados dizem: vocês sabem onde é que está o tenente Rodrigo? E ele diz: Rodrigo, sim, lá acima. E lá diz, engana os soldados e, entretanto, vai rapidamente, mete-se no navio e vai para o Brasil. Vai para o Brasil, onde ele não conhece ninguém, a não ser um homem que ele admirava muito. Era o seu comandante. Durante a campanha peninsular, o comandante de Infantaria 15 tinha sido o coronel Luís Dorrego. É Luís Dorrego Barreto. Depois, mais tarde, foi Visconde de Gerais do Lima. Mas, nessa altura, chamavam-lhe Luís Dorrego. Ele já era general, nessa altura. Era o governador das armas do Pernambuco. E o nosso tenente, agora, dado por desertor, sem emprego, sem nada, dirige-se a Pernambuco e apresenta-se ao seu antigo general, que gostou muito de o ver. Gostou muito de o ver. Aquele rapaz tinha sido um magnífico oficial e encarregou logo de ser seu secretário e de dirigir os jornais. Ele fundou o primeiro jornal de Pernambuco, foi ele que o fundou.
chamava-se Aurora Pernambucana. Isto tudo em 1819-20. Entretanto, há a Revolução de 1820 em Portugal, o Brasil começa a caminhar para a independência, o Luís do Rego não concordava com isso, e resolve embarcar e voltar a Lisboa. Só que nessa altura, já o Rodrigo da Fonseca, secretário do Luís do Rego, se tinha apaixonado por uma das filhas dele, e não sei se já voltaram casados, se não, há quem diga que sim, que já vieram casados, há quem diga que não, que vieram casar aqui, já no Minho, lá em Gerais do Lima, e, de qualquer maneira, esse casamento durou a vida inteira. E agora, depois da Revolução de 1822, começa a vida política do nosso Rodrigo. E começa de uma maneira que não foi feliz. Eu vou-lhes explicar qual foi. Essa forma infeliz foi a seguinte. Estamos em 1822. Quem governa agora o país são as cortes. Umas cortes que desagradam muito aos setores conservadores. Toda a gente que era pela tradição, pelo passado, está contra as cortes e, portanto, sente-se fervilhar por toda a parte uma ideia de voltar ao passado, de entregar o trono a Dom Miguel, acabar com aquela experiência liberal. E é nessa altura que aparecem uns rapazes com a ideia de fazer uma conspiração. Eu tenho aqui um documento hoje raríssimo, que é a sentença que foi dada nesse caso. Isto é o caso da conspiração da Rua Formosa. A ideia era obrigarem Dom João VI a abdicar, fechavam-no numa quinta, entregar o trono ao Senhor Dom Miguel e matarem alguns dos deputados vintistas, entre eles o Fernando Tomás, e para isso precisavam, evidentemente, de um general, de um homem para mobilizar a tropa. E lembraram-se de ir falar com o general, era Marechal Luís do Rego. E foram lá ter com o Marechal. O Marechal era um homem inteligente, prudente. E tinha havido aquela lição da conspiração do Gomes Freire. E, portanto, o Marechal disse, bom, olha, isso trata-se aqui com... E apontou o genro, que estava ali, o genro, que era o Rodrigo da Fonseca. Falei aqui com o meu genro. Ele me ia dizendo o que se passa. E depois disse ao genro, olha, isto é uma conspiração contra o governo, tu não te metas nisso, mas vai vendo o que eles fazem e vai-nos dizendo. Ora bem, é preciso saber que Rodrigo da Fonseca era, nesta altura, oficial do Ministério da Justiça. Como oficial do Ministério da Justiça, tinha funções policiais. E ele recebeu do Marechal ordem para seguir a conspiração, o que ele realmente fez. Aqui, para esta sentença vê-se, tudo o que a polícia sabia foi o que o Rodrigo lhe disse, está aqui escrito. Levaram muito a mal isto ao Rodrigo. Eu, aos olhos de hoje, isto realmente não é um papel simpático, um homem, enfim, ir delatar, mas ele não delatou nada. Ele era um funcionário do Ministério da Justiça, foi metido ali, os outros é que confiaram nele. De qualquer maneira, esta acusação foi-lhe feita durante toda a vida. Ele era injuriado e durante a vida inteira que chegou até muito longe, eu tenho agora aqui diante de mim coisas que mostram a imensa consideração em que o tinham. Olhem, isto, por exemplo, isto é uma coisa, é quase único. Quando o Garrete escreveu o Frei Luís de Sousa, mandou imprimir 12 exemplares, 12, para entregar um a cada um dos autores e também dois ou três aos seus maiores amigos. Está aqui a dedicatória do Almeida Garrete, deste exemplar único do Frei Luís de Sousa, ao seu amigo Rodrigo da Fonseca Magalhães. Isto mostra o apreço em que Garrete tinha o Rodrigo da Fonseca. Mas tenho aqui a Harpa do Crente, que, como sabem, é o
um dos livros mais famosos do Alexandre Herculano, e esse não é um simples manuscrito, é o próprio livro, é dedicado a Rodrigo da Fonseca Magalhães, com respeitosa homenagem do Alexandre Herculano. Outra lembrança, esta é muito comovente, um livro, o Rodrigo da Fonseca mandou-o encadernar com muito cuidado, mandou-lhe pôr uma fechadura, isto era um livro secreto para ninguém ler, a fechadura agora está aberta, vou abri-lo, e no livro, que está em parte em branco, contam-se coisas íntimas da sua vida que ele queria que o filho soubesse. A última coisa que está escrita é: porque me zanguei eu com o Costa Cabral. Infelizmente, nesta altura, a morte colheu e eu fiquei sem saber, neste livro, porque é que ele se zangou com o Costa Cabral. Bom, não sei por este livro, mas sei por outras razões. Outras lembranças de Rodrigo da Fonseca que eu acho realmente muito comoventes, muito comoventes. Olhem, um copo pelo qual ele bebia. Mandou aqui gravar as armas. Isto aqui são os Fonsecas, isto são os Magalhães. Isto é uma coroa. É uma coroa de conde. Os reis de Portugal quiseram, depois de ele ter sido ministro, quiseram fazer conde. Conde Gerais do Lima. Ele nunca aceitou. Mesmo à hora da morte, foram insistir, não aceito para si, aceito para o seu filho. E ele disse, se eu não aceito para mim, ainda menos aceito para o meu filho. Não aceitou. Mas usava a coroa de conde que competia aos pares do reino. Está aqui um copo com a coroa dos pares do reino. Outra, isto, a garrafa. Na garrafa, mandou gravar, isto deve ter sido feito na Marinha Grande, debaixo da tal coroa, da coroa de par do reino, F.M. Fonseca Magalhães. Mandou gravar uma baixela de louça lindíssima. E cá está a coroa Fonseca Magalhães. Quer dizer, isto, ele não era propriamente um homem modesto, não se pode dizer. Tinha orgulho no seu próprio valor. Mas nesta altura o senhor telespectador está a dizer de si para si: mas onde é que você se foi meter que descobriu tanta recordação, tanta coisa íntima do Rodrigo da Fonseca Magalhães? E eu vou explicar. Estou na casa do meu querido amigo José Maria Almarjão. É um amigo desde há muitas décadas. Fizemos a tropa juntos em Penafiel, recorda-se disso? Eu até tenho uma fotografia, éramos os grandes amigos, éramos os três mosqueteiros lá do batalhão, eu, o Almarjão e o Rossano Garcia. Estamos os três nesta fotografia e vejam o tempo, a diferença que faz, como nós éramos e como nós somos. Bom, já nessa altura, o Almarjão tinha o que nós considerávamos uma mania. Todo o documento, todo o impresso, todo o proclame de uma romaria, todo o bilhete de uma carreira de caminhonetes, ele guardava e dizia: isto hoje não vale nada, daqui a 50 anos vocês não imaginam o valor que isto pode ter. Isto é um documento. Um documento. É curioso, eu é que era professor de História. E ele é que sabia o valor do documento. Bom, por isso ele tem hoje, como sabem, toda a gente sabe, a maior livraria de documentos antigos e de antiguidades que existe no nosso país. Mas ele facultou-me a sua casa. Ele é trineto, ele é filho do Conde do Almarjão, e o Conde do Almarjão era bisneto do Rodrigo da Fonseca, e ele é que foi o herdeiro, ele é que tem colecionado pouco a pouco tudo quanto aparece, tudo quanto se refira ao seu trisavô. E hoje esta casa de Lisboa, ninguém sabe que está aqui um verdadeiro museu do homem cuja intervenção foi decisiva no destino português. Todos reconheciam a extraordinária inteligência e argúcia daquele homem, e quando Dom Miguel se apodera do trono e do poder,
chama-no, o Ministro da Justiça chama-o, é o Furtado Mendonça, e pede-lhe, olha, o senhor faça um manifesto a dizer que o senhor Dom Miguel é que tem razão, ele é que deve ser o rei de Portugal, faça esse manifesto e vai ver que a gente lhe agradece muito isso. Bom, só que o Rodrigo não achava isso, achava exatamente o contrário. E, portanto, dizia, eu não posso fazer esse manifesto. Isso não faço. Percebeu que isso eram tempos muito duros, que um homem que dissesse que não ao rei, a dizer que o rei não tinha razão, fatalmente seria perseguido. E, naturalmente, enfim, portanto, fugiu. Fugiu para a Inglaterra. Voltou depois do triunfo liberal. Os liberais ganham e aí segue-se uma política de vingança, de retaliação. E propõem leis para arrancar às famílias que tinham estado do lado de Dom Miguel tudo quanto tinham. É a chamada lei das indenizações. Os miguelistas perderam, têm que pagar a guerra, têm que pagar as vidas, têm que pagar as casas que queimaram, têm que acabar, pagar tudo. E há uma voz que se levanta no Parlamento e que diz: vocês estão a criar um país infernal. Estão a criar um país dividido entre dois mundos, o mundo dos espoliados e o mundo dos espoliadores. Assim, nunca chegaremos a parte nenhuma. As nações querem-se unidas. Eu quero um Portugal inteiramente unido à volta da ideia de pátria. Ele com isto perde a popularidade, porque, não é claro, nessa altura, só os liberais mais assanhados é que estão no poder. Ele perde toda a popularidade, mas não se importa. Ele, apesar disso, no ano seguinte, é nomeado ministro. Ministro do Reino. Ministro do Reino era ministro de tudo, praticamente, da educação, da saúde, da instrução. E, como ministro do Reino, faz um decreto. Cria em Lisboa o Instituto Superior de Ciências Físicas e Matemáticas. Porque acha ele que sem cultura, sem técnicos, sem ciência, o país não vai para a frente. É claro, só que ele quer criá-lo em Lisboa. Isto, um país que desde o século XVI tinha a universidade em Coimbra. Olhem, eu acho que até as pedras tremeram de indignação. Lisboa, que disparado! Isso, esse homem está doido! E olhem, foi de tal ordem que o ministério caiu. Caiu, ele deixou de ser ministro por causa dessa ideia de fazer ensino superior em Lisboa. Vem a voltar ao poder depois da regeneração. Aliás, ele é um dos mentores da regeneração. Quando se fala na regeneração, fala-se sempre no Fontes Pereira de Melo. Fontes Pereira de Melo fez os comboios, fez os telégrafos, fez as estradas, pois fez. Mas havia alguém que estava por detrás dele e que criava as condições políticas de pacificação da família portuguesa, de entendimento entre as tendências opostas, e fazia o país andar para a frente. O grande mentor da regeneração é o Rodrigo da Fonseca Magalhães. Ele é o ministro do Reino desde 51, a data da regeneração, até praticamente à morte, em 56. É ele quem primeiro muda a Constituição, faz o ato constitucional, que acaba com as rivalidades entre cartistas e vintistas. O meio termo. No meio é que está a virtude, podem crer. É ele quem promove a primeira exposição agrícola portuguesa. É ele quem funda o primeiro ensino técnico em Portugal. É ele quem cria o Instituto Industrial de Lisboa, que vai ser depois o Instituto Superior Técnico. É ele quem cria o Instituto Superior de Agronomia. É ele, no tempo dele, que se começa a construção das primeiras linhas férreas. É ele quem suprime o lacre nas cartas pelas primeiras estampilhas postais. É ele quem manda organizar a primeira exposição industrial na cidade do Porto. Bem, o país abandona a sua antiguidade feudal, a sua mudorra e atraso, e alinha na frente das grandes nações progressivas, levada pela mão de Rodrigo da Fonseca Magalhães. Ele morreu pouco depois de sair do governo, e acho que dos milhares de moradores da rua Rodrigo da Fonseca, poucos saberiam que moravam numa rua com um nome tão ilustre.